Obrigado por nos acompanhar e seja bem-vindo à Fórmula 1. Meu nome é Christian Passos e eu tenho recebido muitos tweets dos seus fãs que querem saber mais sobre você. Vamos começar com o seu nome completo. Qual a sua nacionalidade? O rumor era que você teria várias ofertas de contrato. Você pode finalmente confirmar em qual equipe vai pilotar nesta temporada? Finalmente, depois de uma série intensiva de testes na pré-temporada, você deve estar louco para começar a sua carreira na Fórmula 1 em Melbourne. Quais são as suas expectativas para a sua primeira temporada? Ótimo! Eu quero ver como você vai se sair na Austrália. Boa sorte! Jonathan Joba, seu engenheiro de corrida. Bem-vindo ao mundo da Fórmula 1. Tenho certeza que você está ansioso para ir até a garagem, mas antes de chegarmos lá, sobre algumas coisas. Com o laptop, você pode acessar vários sistemas que fornecem informações importantes sobre a corrida e sua carreira. Nós já configuramos sua conta de e-mail e logo você já terá alguns e-mails lhe aguardando. Não se esqueça de verificar seus e-mails com frequência, pois eles podem conter informações importantes como previsões do clima, ofertas de contratos e mensagens do seu empresário.
Em seguida, temos a tela Classificações, onde você pode ver como está se saindo nos mundiais de pilotos e construtores. Aqui temos a tela Informações da pista, onde você pode visualizar todos os circuitos que visitaremos esse ano. Você pode mudar o design do seu capacete a qualquer momento e nós temos modelos para você escolher. No calendário de provas, você pode visitar a garagem para iniciar uma próxima sessão ou avançar até o próximo fim de semana após ter completado uma corrida. Você também pode visualizar as pistas que vai visitar na temporada. E finalmente, se você sair da sala dos pilotos, vai voltar para o menu principal, onde você poderá acessar vários modos de jogo e opções. Bem, vou dar um tempo para você se acostumar com tudo. E não se esqueça de olhar seu e-mail, pois enviei a última previsão do clima. Vejo você na garagem. As informações importantes sobre o fim de semana de corrida. Há muita informação útil aqui. Fique à vontade para conferir tudo depois. Quando estiver pronto para ir para a pista ou quiser saber quais são os objetivos da temporada, é só perguntar. Finalmente, você também pode trabalhar nos ajustes do seu carro e se quiser fazer alterações mais complexas, basta olhar o monitor do carro. Thank you.
última volta. É a mais rápida da sessão até agora.